Fala galera, sejam bem-vindos a mais esse vídeo aqui no canal do Bandeca Fishing. Eu sou o Fernando e hoje nós vamos falar sobre o caiaque queridinho da Vibe. É o caiaque muito promissor e a galera tá guardando muito esse modelo, hein? É o Seaghost 110. Beleza? Então, vamos começar aí da seguinte forma. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva, porque eu vou trazer muitas informações sobre esses caiaques americanos que estão chegando aqui no Brasil, tá ok? Então vamos lá. Primeira coisa que nós vamos falar sobre esse modelo de caiaque, galera. Seaghost 110, ele é um caiaque de porte médio para uma pessoa. Seu comprimento ele é de 3,35 m. Se você considerar o leme instalado, 3,50 m. Essa é a base que passaram de informação para a gente, tá? A sua largura vai beirar 84 centímetros. A sua capacidade de carga vai ser para 192 quilos. O peso do casco dela, só o casco, tem 28 quilos. E completo com os equipamentos vai dar 38 quilos, tá bom? E aí é o seguinte, galera. Caiaque de porte médio, com leme, com bastante acessório, cuba, tudo. Mas vamos pegar e vamos fazer aquela análise básica que nós fazemos com os vídeos da Vibe, beleza? Para isto, nós vamos jogar esse cara aqui, ó. Atenção, tcharam! The Vibe Seaghost series are premium battleships for fishing. They come equipped with all the features kayak anglers demand. Features like tackle tray holders, fish finder transducer port. Eu vou estar falando com vocês aqui, ó. Vamos voltar aqui que eu já quero passar alguns detalhes aqui para vocês, hein, galera. Ó, reparem aqui, ó. Assim como as outras linhas de caiaque da Vibe, ao lado da cadeira tem um porta-isca, tá? E esse porta-isca com elástico. Isso é bem bacana. Like tackle tray holders. Esse buraco que vocês estão vendo, me perdoem, esse buraco que vocês estão vendo, ele fica à frente da cuba e ele atravessa o casco, do outro lado do casco, na parte de baixo, tem um acesso para a instalação de sonda de sonar. Fish finder transducer port. Tá? Então eles chamam de fish finder, né? Existem os trilhos laterais no caiaque, vai deixar para você instalar a tela, né? Mas tem... Não é só isso não, hein, galera. Tem bastante lugar para instalar a tela, hein. Ó, reparem que na lateral do caiaque, um pouco para trás da cadeira ali, tem uma cordinha que você puxa e ele baixa o leme. Essa corda também você puxa para subir o leme também. Detalhe, esse caiaque é de remo, não é de pedal. E ele tem o controlador do leme nos pés. O controlador do leme tem finca pés, e é uma coisa que eu quero deixar bem destacado aqui, bem frisado, galera. Uma coisa muito legal é o seguinte: os fincas pés têm regulagem. Repare que para você controlar o leme é uma corda. A corda fica instalada na ponta do finca pé, passa por duas rodinhas do finca pé e vai para dentro do casco para atravessar e ir lá para o leme, certo? Então, você ajustando esse cabo, que ele não é de aço, não é de metal, tá? Esse cabo é corda, não vai ter perigo de enferrujar e estourar, ok? Lembrando isso, né? Ele estando esticado, não importa se você vai mudar a regulagem do fincapé, porque a corda vai estar esticada e vai virar o leme. Isso, cara, é uma... Olha só, galera, é uma ideia muito simples. Muito simples e muito útil. Muito versátil. Ah lá, você pisa na parte de cima e ele vira o leme. Cara, fantástico, mano. Fantástico. O remo do Seaghost também é um pouco mais diferenciado. E aqui tá a alma do negócio. Aquela cuba que ele tem no meio. Uma cuba muito, muito top. Ali já tem um estanquezinho, uma tampinha pequena, que tem um cestinho, você consegue guardar chave, celular. Tem um elástico em cima, você pode prender alguma coisa ali. Tem o ímã, né? Basicamente aquele círculo redondo ali é um ímã, né? E o detalhe, a cuba vira, ela dobra em três partes. Vocês reparem que
existe duas dobradiças aqui para dobrar, tá? E é uma cuba fechada. Você consegue remover ela e ficar o espaço no caiaque ali. O cara tá mostrando agora ali a instalação de um suporte de vara, que pode ser a tela da tua sonda, de sonar, tudo mais. É trilho, galera. Tem duas linhas de trilho na cuba. Quer dizer, você quer usar alguma coisa por ali, você consegue. Eu digo pra vocês que um suporte de câmera de GoPro ali seria fantástico, tá? Um pra ficar a câmera de sonar e outro pra ficar a tela da sonda do sonar. Ia ser top demais. Cara, essa cuba é um big de um diferencial, galera. Um big de um diferencial. Os holes são designados para blend speed e estabilidade. Então, anglers podem get where they're going faster and stand when they get there. É um caiaque estável, né? Dois porta-varas traseiro. Aqui é um detalhe, galera, que eu quero comentar com vocês. A parte traseira do caiaque não é tão pequena, mas devido àquela cuba que eles têm atrás da cadeira ali, você toma um espaço muito grande. E eu acredito que essa cuba não foi reduzida, não foi colocada ali à toa. Os porta-varas precisam ser mais alto, eles precisam de espaço. Então aquilo ali fez perder um espaço do bagageiro. E eles colocaram uma cuba. A cuba é muito útil para estar atrás da cadeira, mas sinceramente, com aquela cuba frontal lá, mais aquela cuba central diferenciada, eu acho que essa cuba não seria necessária. Eu preferia ter um espaço, mesmo que fosse reduzido pelos porta-varas, eu ainda preferia que tivesse esse espaço no bagageiro. Reparem que, apesar da caixa ser grande, só cabe a caixa ali, né? Você não tem mais espaço. Isso pode te complicar um pouco. Lembrando que nós estamos falando da versão Seaghost 110, tá, galera? Tem o Seaghost 130. Esse, se eu não me engano, é 3,90m, 3,94m. E esse tem um bagageiro bem maior, tá? Esse daí é bem legal. Um detalhe sobre o bagageiro: as cordas elásticas estão presas com pinos nos trilhos, quer dizer que você consegue regular onde vai estar esticada essa corda elástica e pode estar usando o trilho também para outros fins. E lá está a nossa cuba, que eu sinceramente achei desnecessária, mas beleza. A cuba frontal, muito top, galera, grande, bem grande, vedação de borracha e cesto. Então assim, galera, é uma cuba bem grande, tá? Detalhe, muita gente fala sobre aquela tela que tem aquela alça, aquela corda. A função disso é para segurar a pá do remo, tá? Para você deixar o remo... Ah, você tá pescando em pé, não quer deixar o remo travado na lateral, você pode deixar ele por cima do caiaque e preso no elástico. Eu faço muito isso, eu fiz muito isso a minha vida inteira pescando de caiaque, deixar o remo solto em cima do casco do caiaque. E ali tem uma proteçãozinha a mais, né? Não sei se faz muita diferença, mas tem. Um caiaque de remada boa, acredito, né? Pelo formato do casco. Duas regulagens de altura para a cadeira. Ok. Olha lá, galera. Vamos novamente reforçar aqui, ó. Esse daqui é o Seaghost 130, ele tem 3,94m, 3,95m, alguma coisa assim. Mas reparem o seguinte, depois da cuba frontal, o bico dele é mais comprido, né? Isso daí dá mais dinâmica, viu? Pra tá remando. E olha a diferença do bagageiro traseiro. A diferença é enorme, cara. A diferença do bagageiro traseiro é enorme. Eu, sinceramente, eu penso nesse 130 aqui com motor elétrico, motor a gasolina... Cara, ficaria animal, cara. E ó, pense o seguinte: você pode montar um sistema de alavanca lá atrás que você pode estar controlando o motor no pedal ali no pé, né? Você pode estar trazendo só o cabo de aceleração para frente. Eu tenho muita pira de fazer isso. E com esse tanto de bagageiro, você pode botar uma bateria, tua caixa térmica, tua caixa de pesca, tudo. Já no 110, daí você já fica um pouco mais limitado ali, né? Com espaço no bagageiro, mas dá para inventar alguma coisa também. Enfim, tá aí o Vibe 110-130. Lembrando que ele tem uma proteção para sonda na parte de baixo, tá, galera? E assim, essa cuba central dela é um diferencial gigante, gigante, tá? Deixa eu voltar aqui para a tela para vocês. Então assim, galera, é um caiaque bem diferenciado, é um caiaque que entra com um preço bacana aí no mercado, tá? Ele tá acima, ele é mais caro, óbvio, mas, porra, ele entrega um conjuntinho muito legal, cara, muito bacana.
né? Os trilhos, os porta-isca, essa cuba aí, cara, auxilia muito, muito mesmo. Nessa cuba já tem o porta-copos, você consegue sacar ela e utilizar aquele espaço ali se você quiser também, né? Então, cara, eu falo para vocês, galera, que eu tô ansioso mais por esse caiaque do que pelos de pedal, tá? Esse caiaque aqui vai ser uma mudança muito grande aí no mercado de caiaques aí, galera. E é isso daí, tá? Então, cara, eu acho que o Sea Ghost vai ser um caiaque muito diferenciado aqui no Brasil. E ó, só para vocês falarem assim: "Ah, Fernando, é um caiaque novo, é um caiaque isso, é um caiaque aquilo, copiou isso daqui, copiou". Galera, existem vídeos na internet de gente que usa o Sea Ghost no Sea Ghost 110 há mais de 9 anos, tá? Houve algumas mudanças? Sim, claro que houve, né? O pegador de mão mudou, o tecido da cadeira mudou, várias coisinhas vêm mudando, mas o casco já existe há mais de 9 anos. Isso mostra que nós estamos muito atrasados. Mas beleza, né, galera? Porque até hoje a linha tá aí, é um sucesso e eu acho que tem muita gente que vai gostar aí, tá? Lembrando que, como esses caiaques estão chegando aqui no Brasil e você tem vontade e tem interesse de ter esse caiaque, tá na descrição do vídeo que o contato do Adriano é representante oficial, tá? Ele vai trabalhar com a linha da Vibe da Bruni. Detalhe que é o seguinte, tá? A Sea River vai trabalhar sempre trazendo várias unidades por mês, tá? Várias unidades assim conforme demanda. Então pode ser que você consiga já um no primeiro mês ou pode ser que você tenha que ir esperando mês por mês. Mas eu acredito que vai ser um trabalho bem legal da Sea River aí, porque pela demanda, eu acredito que mensal aí você não vai ter falta, tá? Então, qualquer coisa, dá uma consultada com eles lá, veja prazo, veja valor, tudo certinho com o Adriano, uma pessoa de confiança, tá? Muita confiança e que auxilia muito o pescador aí, principalmente no pós-venda, tá bom? A galera tem elogiado muito ele pelo pós-venda, pelo atendimento, por tudo. Então, que eu posso dizer que eu acho que eu nunca fiquei tão feliz de recomendar alguém para vocês, tá? Porque é uma pessoa que realmente faz a diferença, tá bom? Galera, vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.